a gosto cultural. Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou a Carmen e hoje eu vou mostrar o que eu li, ou melhor, o que eu estou lendo, porque li, não li. Ou seja, não finalizei. Estou em gerúndio com algumas leituras, então está em processo, nada finalizado. Mas agora eu já nem sinto culpa, eu já nem sinto nada, porque vocês já sabem da minha vida, da minha rotina, certo? Mas eu andei assistindo algumas coisas, né? Aí vocês podem pensar, como é que sobra tempo para assistir e sobra tempo para ler? Porque, gente, eu trabalho lendo, escrevendo o dia inteiro, parte da noite também, ou dando aula, ou escrevendo, né? De modo que chega um momento que eu não aguento ler. Então, não é ressaca literária, não é. É precisar descansar a mente, precisar descansar as vistas de letras. E aí eu assisto outras coisas e sempre assisto fazendo outras coisas também. Dificilmente eu me sento para assistir alguma coisa, né? E assim vai, assim sigo, né? Por enquanto é isso. Então, eu não terminei nenhuma leitura, mas eu vou mostrar o que eu estou lendo, alguns textos que eu li. Mas antes de mostrar, pedir para você se inscrever neste canal, caso ainda não seja inscrito, que me siga no Instagram, Vida do Mundo, e veja as opções para membros. Toda semana tem conteúdo exclusivo para membros. Inclusive, conteúdo para membros, eu comentei um texto desta obra aqui, que é do Anatol Rosenfeld, Texto e Contexto, um dos principais livros clássicos, uma obra fundamental de crítica literária, né? Fazia parte da literatura básica para o curso de letras quando eu estudei. E é um texto em que ele fala de alguns autores, alguns textos. Então, eu comentei Shakespeare e o pensamento renascentista. Cada capítulo tem um tema, e tem um que ele fala do Kafka, outro ele fala, sei lá, Mário de Andrade e tal. E eu comentei o de Shakespeare. Pretendo comentar outros. Também estou lendo textos desta obra, as estruturas narrativas. O Todorov também é outro de básico, elementar. Para cursos de letras, né, de teoria literária. Claro que eu li isso aqui na faculdade e tô querendo ler alguma coisa ou outra também para membros, comentar algum aspecto ou outro. Acho que eu vou comentar romance policial. Então tô lendo algumas coisas. Aquele livro de contos russos também tô lendo. E um que é do Dostoiévski, só que o conto é tão longo que eu acho que é mais uma novela e não consegui terminar de ler. O último deste aqui. Tô lendo para membros do canal também, a cada 15 dias, este livro aqui. Eu faço um vídeo a cada 15 dias, que é Cultura e Imperialismo, do Eduardo Said. Então, leitura compartilhada. Acho que eu já fiz uns 3 vídeos sobre. Eu tô gostando bastante da escrita dele. Do tema, eu já gosto mesmo, né? Mas, como eu nunca tinha lido nada dele, eu não sabia se ia gostar ou não. A escrita dele é muito fluida, é um autor fácil de ler, muito fácil. E ele está desenvolvendo os temas de maneira que me agrada bastante. Agora, uma outra coisa que eu gostaria de comentar com vocês, não é que eu li, só que eu li faz tempo, não li agora, que é Morfologia do Conto, do Vladimir Propp. É um livro, acho que foi o primeiro livro que eu comentei para membros do canal. E eu acho que eu tenho 8 vídeos sobre este livro, né? Estou comentando ponto por ponto, a minha edição está em espanhol, caso alguém se interesse, então sim. Vocês não vão achar essa edição com facilidade, mas esse livro eu acho que vocês encontram até em sebo, não sei. E por que que é interesse? Por que que eu vou comentar? Porque eu liberei para o público em geral esses. Só que não aparecem como vídeos novos para vocês, porque eles já foram publicados há um tempo. Então eu não sei por que. Agora tem um mecanismo que eu posso tornar público algo privado lá para membros, e aí aparece como novo. Mas quando eu liberei para vocês, ainda não tinha esse recurso. De modo que esses vídeos todos já estão na parte pública, só que não aparece como um vídeo novo para vocês. Vocês têm que pesquisar, né? Então, por isso, ó, morfologia. Melhor procurar pelo nome dele. Está em espanhol esse título aqui, mas procurando pelo nome dele, basta procurar por Pro, que vocês vão acessar todos os vídeos. Por que que eu recomendo que vocês assistam estes vídeos sobre este livro? Porque aqui ele traça a morfologia, como os contos são constituídos. Ele fala que são contos fantásticos aqui na obra, se não me engano, só que na verdade são contos de fada, né? O que ele chama de contos fantásticos não é de literatura fantástica, como a gente está acostumado, são contos de fadas. Só que o que ele fala para contos de fada, né, nos ajuda a entender, interpretar, analisar, na verdade serve para qualquer obra de ficção. Séries que a gente assiste hoje em dia, pelo menos as
séries, essas obras que são padrão, né? Ajuda a analisar um monte de coisa. Séries, filmes, muita coisa de ficção, né? Sei lá, história de HQ, enfim, um monte de coisa, né? Porque a gente está falando de narrativas de ficção de modo geral. Então, assim, embora ele tenha proposto algo que parece mais reduzido, mais restrito, que é o que ele chama de conto fantástico, mas na verdade é conto de fada, a gente consegue ampliar muito do que ele fala aqui para outras obras de ficção. Por isso que eu recomendo a leitura a vocês. Então, eu já os 8 vídeos já estão disponíveis, então é só procurar lá, certo? Agora eu vou comentar o que eu assisti, tudo na Netflix. Que agora que eu reativei minha assinatura da Prime, aí eu vou voltar a assistir mais alguma coisa, mas eu estava sem Prime Video um tempo atrás, então tudo Netflix. Vocês sabem que eu tento evitar produções americanas, não é por birra nem nada, mas é que produção americana a gente já entrou em contato a vida inteira, né? Então assim, a gente conhece bastante, e enfim, inclusive as fórmulas, né? Então eu tento priorizar outras produções, né? Eu ando bem voltada para a Ásia e tal, e aí tem algumas produções aqui asiáticas. A primeira que eu vou citar é A Garota de Fora, que é uma produção tailandesa. 2 temporadas, 21 episódios as duas, né? Uma tem acho que 7, a outra tem 14, sei lá, alguma coisa assim. E é uma obra que eu gostei bastante. Lendo a sinopse, o que você pensa? Ah, é mais uma série de adolescentes em colégio, né? Então, essas narrativas, assim, de colegiais. Podem ser asiáticas, suecas, como aquela do Royal, alguma coisa, que eu não lembro mais o nome, que eu gostei bastante. Mas pode ser espanhola, como Elite. Todas são ali meio parecidas, porque sempre colégio de elite, e aí pessoas ali com bolsa de estudos, aí preconceitos, aquelas coisas todas. E eu pensei que esse seria mais um desses, né? E tinha visto boa avaliação desta obra, embora ela não seja tão recente, era de uns 2, 3 anos atrás. Tinha visto boa avaliação. E ela não é necessariamente assim. Essa Garota de Fora é uma garota adolescente que sempre, a cada episódio, chega num colégio diferente. Então, a gente tem, a cada episódio, uma história diferente. E ela está sempre chegando a nova aluna. Por isso que é a garota de fora, né? Ela não é daquela turma. E ela sempre chega, ela é bonita, então chama a atenção dos meninos e tal. E ela é daquele tipo meio descolado, abusado, segura, cheia de si, o que desperta, né, raiva das outras meninas e desperta muito interesse dos rapazes. Normalmente é isso, né? Mulher odeia mulher, parece que é sempre assim, não tem jeito, mulher não tem sororidade. Então, e ela sofre, quer dizer, ela não sofre, ela é vítima, ela tem um alvo nas costas, na verdade, né? Então, ou por interesse dos meninos, ou por raiva das meninas. E ela safa, lida facilmente com tudo isso. E a gente percebe sempre que ela logo saca o que que tá em jogo ali, qual é a dinâmica, né? Aqueles pactos, não ditos, os pactos tácitos. E ela começa a se divertir com isso. Então, ela vê e ela percebe principalmente onde tem maldade, mal-caratismo, má-fé. E ela provoca. E ela vai lá cutucar a ferida. Então, ela estende a mão para quem precisa e provoca aqueles que ela sabe que dali não tem como sair nada bom. E aí a gente pensa, nossa, é uma vingadora, né? Ela sofre, né? Hates. Sofre hates sempre. Até aqueles que gostam, que são os meninos, boa parte das vezes são abusadores, né? Aquela coisa de macho escroto. E ela sempre é vítima de alguma coisa. Só que ela não morre. Então, ela, a gente percebe que ela não é humana. E aí, com isso, a gente vai entrando em contato com várias histórias. Então, assim, tudo que vocês já ouviram falar de coisas que podem acontecer em colégios. Então, assim, bullying, professor abusador, aluno abusador, aquelas competições femininas entre adolescentes, né? De meninas a mais bonita, mas não sei o quê. Enfim, acontece de um tudo. Ela entra em contato com as coisas assim, mais escrotas que o ser humano é capaz de fazer um em relação ao outro, tanto meninas quanto meninos,
quanto os adultos também, né? Às vezes os professores, os diretores, enfim, sempre num colégio diferente. E ela acaba dando lição, ela acaba se vingando, e acaba, muitas coisas acabam acontecendo ali. Uma outra que eu assisti foi uma série chinesa que tá fazendo sucesso agora. São 40 episódios, mas são de uns 40 e poucos minutos cada um. Mas como ela é muito dinâmica, a gente vai assistindo, se chama The Double. Né? Ela é muito dinâmica, acontece muita coisa. Enfim, aquelas coisas clichês todas, mas ela tem um ritmo bom. Ela tem muita ação, muita intriga, muita coisa acontecendo, assim. A cada capítulo você se recupera e já vem mais um monte de coisa. Um pouco de fantasia, porque tem aquelas lutas e tal. E é a história de uma moça que começa assim, ela tá num estado lá de boa com o marido, ela é vítima de uma armadilha, foge lá, uma traição dela e tal, e o marido a enterra viva, e enfim, mas ela morre, vai para outro lugar, e depois tem uma série de vingança, porque ela vai vingar a própria história, o marido a enterra viva, e também ela assume a identidade de outra moça que a ajudou quando ela estava se recuperando disso, dessa situação. Essa outra moça morava, tipo, num convento que foi muito sacrificada, apanhou até morrer por conta dela, até tentar ajudá-la. E ela assume a identidade dessa moça e promete vingança. Então, assim, ela tem uma vingança dupla. Então, pode ser o duplo por várias razões. O duplo porque ela tá num papel duplo, uma dupla vingança. Enfim, e aí ela vai recuperar a própria história, né, e vingar, se vingar ali, descobrir tudo que aconteceu, se vingar de todos os malfeitores, porque ali tem não é uma pessoa só, né, só o marido, tem uma série de pessoas, e ela vai se vingar também, porque ela volta para a família da moça, ela volta com outra identidade, e ela vai se vingar também da história da moça que sofreu muitos hates, muitas injustiças, ficou 10 anos lá no convento e tal, então ela tem muitas contas para acertar, então é uma história assim, cheia de reviravoltas e coisas. Uma outra série que eu vi, que é nova na Netflix, chama Quando Ninguém Vê. Ela é coreana, mas ela é curta, acho que tem uns 8 episódios. E é uma série, assim, de suspense. Eu acho que os coreanos, quando fazem alguma ficção assim, de suspense policial, eles são melhores que os americanos. Eu, assim, posso indicar pra vocês pelo menos umas 5, assim, lembrando agora, sabe, de obras muito boas, de policial, de serial killer, de não sei o quê, com várias camadas e fogem do clichê, que acabam surpreendendo. Eu acho que eles são melhores que os americanos nisso, né? E essa é uma série deste nível, assim, pessoa psicopata, enfim, coisas assim. Assisti a série, para vocês perceberem que eu não tenho raiva dos Estados Unidos, eu assisti O Decameron, né? Que é uma obra que eu gosto bastante, vocês sabem, eu tenho livro, já fiz vídeo aqui. Eu assisti algumas vezes a produção do Pasolini, né, o Decameron. Eu tinha em casa, quando tinha, na época dos DVDs, eu tinha o DVD do Pasolini. Não só o Decameron, tinha outra obra dele que eu também tinha. Que eu acho que ele tentou retratar as coisas de maneira mais próxima ao que era a realidade ali da Idade Média. Sem aquele moralismo burguês, né? A gente tá falando num momento em que não havia burguesia com poder, já havia burguesia como classe em constituição, mas não a burguesia como a classe já com status socioeconômico e político, né? Não tinha ali burguesia ditando as regras. Então, na obra do Pasolini, não tem moralismo, não tem, né? Se bem que nessa aqui também não tem tanto assim, mas eu acho que do Pasolini é bem mais próximas, assim, sabe? A questão da religião. Mas essa é boa também. É uma temporada, 8 episódios, então a gente tem um pouco de tudo. Tem personagens engraçados, a situação aqui que eles estão fugindo da peste, né? Na Idade Média, ficam lá no castelo. Claro que, acho que nem a obra do Pasolini, nem essa aqui são tão fiéis assim à obra literária, mas isso pra mim não é problema, acho que não tem que ser. Não precisa ser. E uma outra série que eu estava muito afim de ver, que é coreana também, tem no Viki, que é uma plataforma só de produção asiática, é My Dearest. My Dearest, que é uma das séries assim, premiadas do ano passado, uma das mais aclamadas, né, de 2023. É uma temporada de 21 episódios. Eu gostei também, eu gostei bastante da época
é uma série histórica da época da dinastia Joseon, quando Coreia ainda não era Coreia. Eu, o que eu achei bastante interessante é que comecei a assistir a série, eu achei o personagem principal muito parecido com outro personagem que eu já tinha assistido. Eu falei, nossa, parece o Rhett Butler de E o Vento Levou. É cínico, daquele tipo que não quer se envolver amorosamente, assim, um compromisso sério, é bem cínico e tal, bom ator também, se eu não me engano, esse ator, ele ganhou o prêmio lá da Ásia, ano passado, da Coreia, o melhor ator. Depois, e eu tinha esquecido que eu tinha feito essa associação, e aí eu acho que eu vi um ou dois capítulos dessa série, parei um tempo, né, isso há uns 2 meses atrás, aí voltei a assistir, e aí fui vendo, falei, nossa, mas essa trama tá parecendo com a trama de O Vento Levou. Aí depois eu lembrei que eu tinha achado personagem parecido com o Rhett Butler. Aí fui vendo outras associações. O personagem principal também parecia com a Scarlett O'Hara, aquela coisa de toda caprichosinha e tal. Depois tem uma situação de guerra, que aí ela, né, se mostra uma pessoa forte, ela é responsável por cuidar de outras pessoas, alimentar e tal. E toda coquete e toda aquela... toda aquela posição, aquela postura coquete some num momento de necessidade, né? Ela se mostra muito forte, nada frágil, e outras pessoas ali frágeis e ela cuidando. E o cara que não queria se envolver com a guerra, ele não acreditava, não queria se envolver com a guerra, não queria defender o rei, né? Que é esse cínico aí, também era como o Rhett Butler, também como o Rhett Butler, que não queria lá lutar na guerra de secessão dos Estados Unidos, e ele gostando dela, e ela gostando de outro cara, e ela gostando do prometido da amiga dela, como a Scarlett O'Hara. Então, assim, eu falei, nossa, todos os elementos de O Vento Levou. Só que é isso só, assim, sei lá, durante, sei lá, alguns capítulos, capítulos iniciais, assim. Depois, né, a história já começa a ter uma identidade própria, né, não tem mais semelhança com O Vento Levou, e é uma obra que eu gostei bastante. E aí eu vi um filme argentino, perceba, eu vi produção tailandesa, chinesa, americana, coreana e argentina. O filme Goyo, que é um filme que, sei lá, saiu alguns meses aí, que é sobre um rapaz que tá ali no espectro autista, muito inteligente, trabalha no Museu Nacional de Belas Artes de Buenos Aires. Ele é especialista, ele é um desses de ação educativa, uma dessas pessoas que trabalha no museu explicando as obras, seria mais ou menos assim. E ele se apaixona por uma mulher que começa a trabalhar no museu, só que a mulher é bem mais velha, já tá em situação de separação, ela tem filhos adultos e tal, e ele, sei lá, uns 30 e poucos anos, mas ele se encanta com ela, ele tem dons assim, artísticos para pintar e tal, ele faz pintura, se envolve com ela e tem, e é uma história problemática, porque ela tem toda a experiência, ela tá ali no, tentando se livrar de um relacionamento abusivo e ela se encanta com o Goi, que é bonito, é inteligente e tal, né? Só que todo mundo acha ele esquisitão, porque ele é espectro autista e tal, é uma história bonita. Eu não gostei tanto da atuação do personagem principal, esse Goyo, né? Goyo, acho que é parecido com Goya, né? O artista. Eu não gostei tanto porque me pareceu um pouco caricato. Eu não achei, assim, uma atuação tão boa. Mas a história em si é boa. Então foi isso. Me contem o que vocês fizeram, o que vocês me recomendam de produção, assim, pra eu assistir. Me indiquem coisas que não são americanas pra eu assistir, porque percebo que eu tô conseguindo assistir algumas coisas. Vou adorar saber. Obrigada, beijos e...